Ora, aqui estou do jeito dele. Tenho. Ora. Sejam bem-vindos. Ora bem, se até é espectador, mas isto também depois vai ficar gravado e vai parar o YouTube e tudo mais, por isso quem quiser pode ver depois. Mas bom, sejam bem-vindos. Antes de mais, peço desculpa por estes últimos dias não ter havido live, mas como eu disse no tweet que eu mandei, acho que ainda antes da hora do almoço, nesta live vamos jogar um bocadinho, e como eu disse já no short que eu enviei para o YouTube, vamos jogar um bocadinho de Assassin's Creed, e enquanto chegamos vou explicar quais foram as razões de não ter havido lives, o que é que vai mudar, sim, vai, algumas coisas vão mudar em termos de jogos que a gente vai ter aqui no canal. E é isso. Bom, primeiro ponto, a razão pela qual não houve lives. De todos os que aí estão, acho que o único dos seguidores aqui do canal, e é quem eu conheço, que eu tenho contacto mais facilmente, que é o Kefunhas, acho que é o único que sabe disto, mas tive um problema no meu computador em que o sistema do perfis do Windows deu erro. Ora, o que é que isso significa? Isso significa que todas as configurações que a gente tem desaparecem. Seja, as pastas que a gente tem ficam escondidas. Ficam escondidas, logo nós não podemos aceder àquele conteúdo. E o computador deseta as definições todas do perfil. Ora, o que é que eu tive que fazer para resolver isso? Respondi a Vera. Uma das hipóteses era recuperar até um ponto anterior. Ora, o que é que isso quer dizer? Quer dizer que eu teria que ter feito um ponto de criado um ponto de retorno numa altura em que o computador estava a funcionar bem, para depois retornar a isso, mantendo tudo que eu tinha. Ora, hoje eu não sabia disso, porque também não estava à espera que uma coisa desta me fosse acontecer. Então, o que é que hoje, em toda a sua eterna estupidez, foi fazer? Eu digo eterna estupidez porque não fiz. Não fiz, porque também nunca fui procurar o que é que podia acontecer deles que me fossem lixar o streaming todo. Ora, não o fiz e tive bastante, pelo menos 2, 3 dias com o computador assim. E eu, a certa altura, disse: não, fosse, não posso ficar assim. O que é que eu fiz? Repor o PC. Ora, o que é que isso fez? Tudo que eu tinha guardado no computador foi tudo caro. É mesmo assim. Não vou estar a fingir aqui com linguinha mansa e tentar, já que estou a voltar agora, não sair à bruta, porque vou dizer as coisas como eu digo para o resto do pessoal que está comigo, que é capaz de conviver comigo e que sabe que, se for o caso de eu dizer as coisas como elas são, sem muito mimimi, sem muito fingimento, que eu sou assim. Se não souberem, passam a saber, porque também ultimamente também não tenho assim convivido muito com esse pessoal, porque eles também têm a vida deles, eu tenho a minha e tudo mais. Mas, independentemente disso, foi tudo com o caralho. O que aconteceu?
Eu, até agora, estou-me a voltar a instalar os jogos todos que eu tinha. Ou seja, Bloodlines, Marvel Ultimate Alliance. Já instalei Marvel Ultimate Alliance 1, estou a instalar agora o 2. Não me perguntem quando é que eu tenho isso feito, porque ele está neste momento a fazer download. E eu não faço puta de ideia de quando é que aquilo vai acabar. Só para saberem, Bloodline Betrayal foi com o caraças também. E eu não estou conseguindo instalar o jogo. E também não é um jogo que eu vá ter pressa em ter de volta. Porque eu acho que isto foi uma bênção escondida. Porque é um sinal de Deus para eu largar aquela merda da mão. Vou largar o Bloodline Betrayal Frostbite da mão. Não vamos jogar mais. É que não vai aparecer mais aqui no canal do Twitch. Não vai aparecer em vídeo nenhum específico só para o YouTube. Porque eu também não vou cansar mais a procurar a forma disso. Porque de ter o jogo. Porque já andei à procura de muitas formas e não deu nenhuma. Não deu nenhuma, não deu nenhuma. Segundo ponto. Vou tentar, depois de pôr tudo como deve ser, trazer para o canal um jogo que eu joguei pela primeira vez antes sequer de eu sonhar em fazer livestreams para a Twitch, que se chama Inversion. É um jogo fixe. Vou tentar trazer jogos que eu me lembro que eu joguei quando não sonhava em fazer livestreams para a Twitch, como eu digo, e vou tentar trazê-los aqui para o canal. Como é que a gente vai fazer isso? Não sei, não. Vou ter que ver como é que eu o vou fazer. Vou ter que ir atrás de conseguir esses jogos. Porque os Giveaway jogos que eram fixos de trazer aqui para as streams, mas que depois desinstalei para instalar outros. Um dos jogos que a gente vai trazer, e eu disse isto mais alto porque não sei se vai ser entretanto ou não, mas que sim, vou trazer aqui para o canal. O grande e famoso da Bethesda Fallout New Vegas. Não é o Skyrim. Porque o Skyrim é basicamente o Skyrim com 10 anos que a Bethesda anda a fazer aos gamers e ao pessoal todo. Porque já lançaram tanta versão daquele jogo. Aquela merda já aparece. É quase a Bíblia, caralho. Que já tem tanta versão, mas tanta versão que a gente já não sabe qual é que é a versão verdadeira, qual é que é a versão falsa. Que eu acho que aquilo já tem tanta versão que já tem uma versão que os bonecos andam pernas para o ar e o caraças. E bom, daquele. Vou trazer o Fallout New Vegas porque é um jogo que eu tenho aqui no computador já. Tenho com todas as DLCs. Perdão. Não estou a curar um bocadinho da constipaçãozinha. Eu tive. Constipaçãozinha do caraças. Que esta merda apareceu. Estava pior que fodido com isto tudo. Recentemente tive um bocado adoentado, dor de garganta, que parece tipo febre daquela que um gajo fica com tonturas e o caraças. Ainda é assim, agora estou só com tosse. Aqui em casa já tivemos, os meus pais já tiveram assim e eu ainda não tive, calhou-me a mim desta vez. Pá, paciência, é uma coisa que se cura, tempo. Agora, uma coisa que eu vos vou dizer e que não é mentira, que é: a gente vai ter umas mudanças aqui no canal. Eu vou trazer na mesma vídeo live streams. Não vou deixar de as fazer. Posso é ter que trazer em outros horários. Vou ter que ver, porque entretanto
da formação que eu estou a fazer, vou ter trabalhos de lá para fazer, por isso não vou poder fazer tão facilmente quanto eu estava a pensar assim estes live streams. Vou ter que ver como é que faço, porque não vou prejudicar o meu progresso na formação. É uma formação que tem uma das partes, um dos módulos dela, das UFCDs, daquela formação, é, vocês um UFC, acho que é o UFCTs ou UFCDs, o caraças. Lá um dos módulos da formação, pá. Lá, a minha forma que se eu tiver a querer usar os termos técnicos, não consigo dizer as coisas, não consigo dizer metade das coisas. Bom, vou dar a dizer. Um dos módulos tem a ver com edição de vídeo. Pode vir a calhar aqui para nós, para eu poder aprender como é que eu posso editar e pôr em prática as cenas que eu aprender lá para editar vídeos para o canal. Provavelmente não vão ser muitas edições, porque eu não quero fazer isto um scanning, badum. Piada estúpida, mas pronto. Bom, piada estúpida fora do caminho. Vou ser honesto com vocês. É uma formação que essa parte de edição de vídeo interessa-me, porque é algo que vai ser útil para nós no canal, porque vai poder trazer conteúdo, se calhar, com mais qualidade para o canal do YouTube e tudo. Porque neste momento, simplesmente tira as merdas daqui da Twitch, espeto para o canal do YouTube e isso é bom. Nem preocupem. Nem sequer fazer edições nem nada, só chego lá, meto para o YouTube e está bom. Agora, se eu acho que é a melhor das escolhas, não. Não é. Digo já que não é, porque se fosse a melhor das escolhas, estar a fazer isso, toda a gente o fazia. E o que eu vejo é o pessoal tipo a tirar clipes e a meter para o YouTube. Eu não, porque eu estou a fazer uma cena estilo, como já falei aqui, de ESP Gaming, em que eu jogo e daquela sessão dá tipo uns 4 ou 5 vídeos, uma cena assim. E eu depois meto para o YouTube e pronto. Bom, com isto tudo, ter do computador ter ficado todo fluido, o que é que isto traz? Traz que a gente, séries como por exemplo Marvel Ultimate Alliance, provavelmente vou ter que começá-la de novo. Aliás, vou ter que começá-la de novo. Ou então no tempo que eu tiver livre no fim de semana, em vez de estar só a tentar instalar as cenas, vou tentar acabar o jogo todo, mas o mais provável é eu simplesmente meter aquilo no hard e que se a gente joga o jogo como está, os personagens está, eu mostro os processos de desbloquear personagens e tudo mais, e que equipa é que eu costumo jogar quando não tenho aqueles personagens todos que eu tinha. Porque se querem que eu vos diga,
Porque assim, ele literalmente perdeu o progresso todo que a gente tinha. Ou seja, já nem instalei um. Aliás, o jogo já está instalado, está a jeito para a gente jogar. É só coisa amanhã, que costuma ser o dia em que a gente joga. Hoje era suposto ser Lost Light, mas eu já não liguei o Lost Light por causa de estar a. Porque já estar a fazer isto e estar com o Google aberto para estar a fazer. Para estar a. O coisa do jogo a transferir para aqui. O sítio onde eu fui buscar foi a internet, por isso. E são jogos que, epá. Eu infelizmente, mesmo que eu tivesse o CD do jogo, não ia poder jogar por uma razão muito simples, que é. Este computador é daqueles mais recentes, ou seja, que é daqueles que cagaram para a leitora de CDs no computador, que acham que isso é desnecessário. Quem fez o computador na HP, quem teve a ideia de fazer este modelo de computador, esqueceu-se de contar que CDs ainda são das coisas mais usadas hoje em dia. Por isso. Não sei qual foi a ideia de tirar a cena do leitor de CDs. Para mim não faz sentido nenhum. Mas já sei que essas empresas grandes não querem saber o que é que a gente acha que faz sentido ou não. Que elas querem encher o bolso. Daí elas criarem problemas para a gente comprar mais cenas. Para a gente comprar um daqueles leitores de CDs que eles vendem. Mas bom, isso é coisas para outra altura. Nós é que a gente está a fazer, como já disse, vou ter que se calhar haver dias em que a gente não vai ter streams. Mas os dias que eu puder ter stream de manhã, vou tentar fazer stream de manhã. Isso num iPod. Vou tentar fazê-lo. Porque aqueles de. Aquela. Acho que foi uma quarta-feira, foi aquela quinta-feira, aquela sexta, foi que eu não fiz live stream, foi exatamente por isto. Por causa que na quarta-feira, acho que foi na quarta-feira, após a live stream, eu fiz pôr no computador, pôr o PVC, e logo na quarta-feira, depois de acabar, comecei logo a tentar instalar as coisas, instalei Bloodrine 1 e 2 e comecei a procurar o Bloodrine Betrayal. Não encontrei forma de pôr o Bloodrine Betrayal. Caguei no Bloodrine Betrayal e fui procurar o Marvel Ultimate Alliance. Tive problema não sei quantos sites. Na Steam não existe nenhum Marvel Ultimate Alliance. Havia de haver, nem que fosse grátis, porque pá, é um jogo ótimo. E um gajo para achar isso são jogos que só através de emulador ou através de pirataria, porque são jogos que infelizmente toda a gente acha que aquilo são jogos em que ninguém vai ter interesse. E digo infelizmente, mas é mesmo infelizmente, porque aparentemente toda a gente não existe muita gente que não tem um palmo, não consegue ver um palmo à frente dos olhos para pensar, espera aí, este jogo
Foi o único jogo de estilo RPG da Marvel que foi bem feito. E que tal a gente ter este jogo disponível na nossa loja? Ah, mas isso ninguém vai querer. Resultado. Um gajo tem que correr à pirataria. Pois. E mesmo na pirataria, digo sinceramente, os dois sites que eu uso são IGG Games e Steam Unlocked. Não estavam a funcionar. Tive que ir parar a um chamado IPC Games. Eu não apoio pirataria, digo já. Não apoio. Não apoio, mas para estes jogos antigos, na maioria deles não há. Epá, não há hipótese. Para já, um gajo não tem guito. Por isso, para ter Bloodborne e coisa assim é fodido. Marvel Ultimate Alliance também não existe. Também é fodido por causa que não se arranca. Pelo menos não vi sítio nenhum aquela merda. Daquele jogo à venda. Não vi. Foda-se. O gajo procura, procura, procura. Nada. Não. Pronto. Faz aquilo que eu não apoio, que é pirataria. Faz um jogo que não apoio porque acho que se o jogo existe. E se existe chance de comprar o jogo. Se tiverem capacidade para financeira para isso, comprem a merda do jogo. Foda-se. Não estejam para aí com pirataria porque isso só está. Pois é, a dar prejuízo para quem criou o jogo. Eu sei que eu sou um. Pois ah, mas tu és hipócrita. Porque tu dizes que não queres fazer isso, mas acabaste de admitir que tu fazes. Só. Hipocrisia é boa e má, mas eu vou-vos dizer, a minha, eu só faço estas cenas quando é tipo jogos que são antigos. Antigos como o caraças e tu não achas uma puta de uma cópia do jogo, um caralho de site nenhum de coisa legal, meu bem. Vai estar Steam, não achas nenhuma cópia deste jogo. Escreves Marvel Ultimate Alliance. Sabe o que é que aparece se vocês forem à Steam e na Store meterem lá Marvel Ultimate Alliance? Parece-vos Marvel vs Capcom, que é completamente nada a ver com aquilo que vocês estavam à procura. Por isso que eu quiser vir dar hate porque. Ah, tu andas a usar ações para tirar. Boi. É só nestes jogos assim. Como eu já vos disse, eu estou a fazer isto só por fazer. Tecnicamente estou a fazer isto só por fazer. Estou a fazer isto só porque gosto. Gosto de fazer, gosto de ter interação com vocês e tudo mais, mas. Como eu já disse aqui montes de vezes, se algum de vocês sentir vontade de dar uma donate uma vez ou outra, é pá, não digo que tem que ser sempre. Também não vou estar a forçar ninguém a dar donate. Isso também não é ser streamer, isso é só ser chulo. Quer dizer as coisas como elas são, porque isso é ser chulo, isso é estar a querer dizer às pessoas, é pá, se gostas mesmo do meu conteúdo, dá-me donate, não. Mas eu não jogo assim. Se vocês sentirem vontade de vir-me dar uma donate para ajudar aqui a pagar contas e o caraças, podem dar. Eu não digo que não. Vão estar a ajudar a mim e vão estar a ajudar o canal. Porque esse dinheiro depois vai ser dinheiro que eu vou acumulando e depois vou pôr para a minha conta do banco. O PayPal vou pôr para a minha conta do banco. E vou-me. Pá, vou ver depois como é que eu faço para não entrar em problemas. Estado por causa desse dinheiro a mais que vai estar a entrar lá para a conta. Não vou estar aqui a fingir que não existe uma chance de, se eu for a mexer com cenas destas, de eu não ter problemas. Porque há. Se eu não declarar isto bem ao Estado, esta merda depois já é fodido. Porque.
Um gajo depois entra em problemas com o Estado. Ah, então, mas porquê entrou este dinheiro para a sua conta? Eu prefiro ter logo isto tido como, nem que seja como doações ao Estado ou caraças na minha conta, né? Lá no IRS, o caraças declarar isto como sendo doação ao Estado, porque se eu fizer isto, talvez eu consiga me safar com donates e o caraças. Tenho que ver. Pânico, coisas numa altura qualquer. Pergunta a um streamer, seja tudo. Se um gajo receber donates, qual é que é a forma certa de eu declarar isso para não ter problemas? Porque digo sinceramente, eu não sei. Nunca recebi donates. Que é funha já me está a dever 20 paus em donates, mas também. Fazer donate é que está tão mal. Fónix. Um gajo vem para aqui mandar bitalhos e o caraças. E depois nem sequer uma donatezinha só para ajudar o mano. Nada. Vai, bom, é lixo. Como eu disse, não faço ninguém fazer donate. Também não faço ninguém dar follow, mas agradeço quem der. Eu quero ver se consigo chegar ao estado afiliado da Twitch ao menos. Queria ver se conseguia fazer antes do final do ano. Mas sei que isso é impossível. Porque eu ainda só tenho 17 followers. E eu preciso de 50. Que é funhas que era agora, meu? O gajo de certeza que está aí e está-me a mandar uma merda para o Discord porque move o caraças. Que este gajo também é assim. Oh, mofo, só é a merda que é funhas. Tinhas que estragar. Tinhas que estragar o mood em que esta merda estava, caralho. Estava aqui com um mood tão fixe. Já que. Ok, Funes, tu estás aí. Fala-me, mas é pelo chat e deixa-te de merda, mano. Acho que é Funes a mandar-me cenas para o Discord, foi parvo, mano. Bom, já que não dás a bem, vai mal. Bom. Olha que eu não tenho problemas com tirar-te a mal. Bip, bip. Olha, pega. E eu vou aí. É bugado.
Ah, virei a boi. Puxa aqui. Isso. Puxa. Chupa. Que é, caraço? Ah, vou de caraço. Já agora deixa aqui ativar este ponto de sincronização, né? Ai, isto que é funhas, tinha que ser, mano. Só vem para aqui para fazer mesmo. Mas pronto, seja bem-vindo, meu. Estava aqui a dizer ao pessoal o porquê de eu não ter estado a fazer live streams. E assim que não ouviste, mas se quiseres depois vês no canal do YouTube ou cá acima, estava a dizer que é que eu tive que repor o PC e que agora estava a instalar as merdas todas e depois comecei num rant todo fodido por causa da cena da pirataria. É assim, tu depois dás-me a tua opinião se quiseres, porque também estou interessado em saber se tu és como eu. Que é, eu não gosto de pirataria. E para mim, pirataria de jogos tem que ser o último recurso. Não há hipótese. Ou é o último recurso porque não se acha o jogo em lado nenhum, ou então nada se faz, meu. Se quiseres fazer pirataria das duas uma. Ou é porque tens necessidade, porque queres muito chegar ao jogo, mas não tens guito para o fazer. E porque tão depressa não vais ter? A gente sabe que existe muita gente que está nessa situação. Eu sou um desses. Diga-se de passagem. Também não tenho guito para andar a gastar à torta e à direita. Culpa do que é funhas. Nunca dado, que aparece sempre aí, nunca dado ao neito. E não quero ouvir desculpas. Ah, mas eu não tenho guito para mim, quanto mais para dar ao neito. Tens 5 minutos e eu agora vou dar uma de arrogante, mas é só porque é qualquer funhas. Quero que este cabrão sabe que eu estou só a brincar. Que é, se tu tens 5 minutos para vir para aqui, tens ao menos 5 paus para dar donate aqui ao mano. Dar uma daquela streamer que tu deves saber quem é que é. Que ela foi bué falada durante bué tempo e apareceu bué. Bué vezes na. Em vídeos de YouTube e o caraças porque. Porque tinha dito tão gajo que se eu tinha. Cinco. Se eu tinha 1 hora ou 5 minutos ou o que é que era. Para assistir à live dela, também tinha dinheiro para lhe doar. Uma cena assim do género. Sabes qual é? Eu acho que sabes qual é que é, meu. Que essa gaja até virou meme o caraças por causa disso. Bom. Coisas. Como eu estava a dizer. Todos os jogos que a gente estava aqui a jogar, Bloodborne Betrayal é a única que a gente não vai jogar mais. Duas razões. Uma, que eu simplesmente não consigo jogar um jogo em que os controlos
They didn't hear me or my blades, but they felt them, Breeze. Why? Why would you? This disc is a prized possession. If I hadn't killed them, I never would have made it out alive, and Lugia would be lost. I suppose you didn't. Lugia's worth any price. Ora, primeira coisa que a gente vai fazer, em nome da Pátria, de Filho e do Espírito Santo, amém. Uras, um gajo agora vai se vencer. Se isto for como foi o filho da puta do Ciclope e do Minotauro e o caraças, vou ter que usar muita flecha explosiva. Pelo menos aquela gaja já não vai chatear a gente. Ok, Funhas, vê lá se consegues rezar aí um Pai Nosso. Para a gente ver se temos sorte nisto, meu. Que eu tenho a certeza que isto vai correr como as outras boss fights todas, em que vou ter que usar o FLS explosivo e o caraças só para sobreviver. Já as outras boss fights foram todas iguais. Isto agora vai ser do caraças, meu. Porque assim, eu sei que vocês não sabem, mas eu vou explicar. Estas boss fights normalmente. Vocês não têm nem metade da ideia do que é isto. Que é Funhas, talvez tenha, porque ele talvez tenha jogado esta parte aqui também. Mas digo sinceramente, aquele fucking, aquele ciclope foi desvia, desvia, flecha, desvia, desvia, flecha. Gastei metade dos recursos que eu tinha para craftar flechas só naquele gajo. Por
Andávamos. O gajo até se varagou todo para trás, caralho. Bom, a gente vai tentar fazer isto porque eu quero avançar o máximo possível com a história. Porque assim, como eu já disse, assim que a gente acabar este, já tenho jogos para meter no sítio deste. Nomeadamente Borderlands 3. Depois vai ser outro jogo grande. Grande entre aspas, graças. Um bonecinho de muito grande. Então, e também não é tipo super gigante o jogo. Pá, é grande. É, tem bastante horas de jogo e tem bastante conteúdo.